O Sérgio Alves. Quem que é o Gilmar? É o Gilmar, o Evandro, foi o DW, por isso. Olha lá, eles estão ali, ó. Lá, o Gilmar tá lá, ali deu o W, ó. Pode ir lá, ó. O Gilmar lá. Ó. Ó,
Ei, só do lado, é que o dia do W lá foi tirado foto de quem tava aqui com ela. Vai aqui, ó. Gabriel, dois. Acabei de falar pra ele, os caras que vêm no WO, nós colocamos o nome na súmula pra contar o jogo, mas só os que vêm daí, porque senão não tem. Daí você vai pegar lá na sua casa lá e nós vamos colocar você que vem. Então, daí eu fui no velório. Tá vindo, ele tava lá no centro. 10 minutos aqui, eu tava silenciado. Boa, Gabriel! Ô, baixinho, ô, baixinho. Duas oportunidades pra nós. Calma, calma aí, né? Só vem falar pra mim aqui que ele do WO lá, não posso fazer nada. Vai você! Vai, Gabriel, bate! Sei lá, levou.
Vamos, vamos, com dois agora, tem que jogar. Quem é? Valeu. Não tem como dentro aí já, cara. Vai, Cruzmei, fecha lá, Cruzmei, vamos! Vai, vai! Aí os caras entram na minha. Mas daí tem que fumar, né? Segunda semana a gente vê. Não tava esperando por aí. Ele confirmou, né? Já, já. Ei, posso mandar? Já foi minha bola.
Pode ser um pouquinho pra trás? Obrigado. Eu esqueci o que você tava gravando. Vai descer, alto. Vai lá, descer. Ei, baixa. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Ah, não, Samuel, oh, toda hora. Sai um pouco. Vai, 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 vai
Eduardo. Fique dentro, Eduardo. Fique dentro, Eduardo. Vai descer, né? Vai descer. Eu acho que é livre o... Não, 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 não. Não sei quem fez a foto. Ele não fala. Claro, tem substituído, né? Ele não entra nem o meu. Eu já tô nele. Se não me engano, foi 5, mas pergunta pra ele. Você colocar essa bola, mas com força, de Chico. É super. Ah, não. Eu acho que é. Obrigado. Tem falta, gente. Tem falta. Tem falta. Boa, boa. Olha aí, o Piacho, eu tô na tua frente, Eduardo, tá viu? Depois 5 horas é minha vez. Vai depois no seu jogo. Quer fazer? Sem bola perdida! Ei! Sai! É um cada um, caralho! Ei, Samuel! Me ajuda! É um cada um, não tem marcador nenhum! Vai lá! Olha o espaço, professor! Você mora até aqui na outra roça. Aqui também tava atrasado e na BR já tinha, daí aqui tava atrasado. Nem sabe que vem, né? Por quê? É dois jogos? É, que eu não jogo só. Mas dá pra descansar bem. Eu não comi nenhum espinho que me deita. Vinha todo dia fazer e não tirei um.
Mas tem dois lá na bola, mas é um combo. Vamos jogar bola, gente. É nóis, é cinza! Vamos fazer, porra! Acredita! Essa semana ele veio três. Vamos, cadê o jogo seu? Sai, Clonê. Tá marcando. Todo mundo aperta! Aqui é só uma. Vem marcando agora, só isso. Gilmar, nós temos que ir para fazer. Tem o amarelo agora. Depois do jogo. Eu ia pagar 5 quilos, só eu não posso. Vai, É nossa. Vamos! Bate! Porra! Vamos, caralho! Se eu chutar, caralho! Eu não tô te avisando, ei, não tem questão de avisar.
Ele é a terceira foto dele? Não, assim, eu falei, eu avisei a segunda dele. Ô, Nezão, tá bom, velho. Calma, calma, calma. Segura. Pô, eu falei com você só. Ei, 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 cara, é só falta. Vamos lá, vamos jogar bola. Vem. Vamos, Claudinei, cai no cara, tá defendendo o cara, Claudinei. Você tá na frente da bola, homem, vamos! Vai! Olha aí que eu fico. Bota lá embaixo, aí embaixo, tá entrando a bola. Ah, não sei. Ó, vou lá, vou lá, vou lá. É, meu. Volta! Volta! Vai, Samuel, vai com ela. Vai, vai, vai. Bate com força a bola, caralho. Vai com ele! Tem que ir junto! Reposta um, pô! Reposta um lado! Chão, caralho! É só chutar aí, cara! É o gole, caralho! Não chuta! Falta quanto aí? O goleiro tem um moleque desse no pé, né, cara? Ei, Machinho! Vamos, Gabriel! Gabriel! Ei, ei! Vem, Gabriel, vem, Gabriel! É tempo, é tempo, é tempo! Terceira sai, então tem que voltar. Deixa ele pro finalzinho, entendeu? Já deu pro final. Faz uns 10, 15 jogadas. Vai jogar aqui. Solta a bola, solta a bola. Solta a bola, vai embora. Vai embora. Tá assim, homem? Pita aí. Eu não aguento esse japonês. Abre os olhos! Vamos, vamos, vai na bola, vira e vai, vira e vai. Seu boné? Solta a bola, solta a bola! Vai, Samuel! Vai, Júlio! Apita aí, apita aí.
Ô Zé, a bola saiu lá. Olha aqui, né? Tá aqui. Troca vocês dois aí, ó. Vai lá dentro, vamos subir, baixinho. Aê, caralho, eu tô falando lá dentro, porra! Lá dentro! É, caralho, ó! Lá dentro! Porra! É mil e pouco, rapaz. Sai!
Quer dizer, tá pro lado, dá no gol. Olha cara. Que a gente dá espaço pra eles, eles não dão espaço pra nós. Tá muito longe. Negócio, né? Ei! Não marca, tá? Ele! Não, o cara chega. Vai,
Vai deixar, né? Terceira falta. Eu tenho que gravar depois, não sei quando vai ficar aqui. Gabriel, duas faltas, só fazer mais. Ali é Vai lá, Gabriel. Ei, foi um aí. Tem Vai, Tem que fazer! Vamos! Boa! Lá no campo, pau, lá no canto, cara! Zé, tem algum gol aí? Tem. Voltou. Voltou, Ana, então esquece. Vai, aqui de volta. Ana Freire! Vamos, cara, essa bola aí, ó. Aí, ó, vamos! Eu acho que ela tinha sido mais pra cima, eu não vou deixar ali. Ei! Fica aqui, caralho! Vem, Samuel, vem! Lá dentro, Adi! Dentro do gol, Chicão, dentro do gol, baixinho! Vai, Chicão! Agora! Já deu 26. Boa.